E aí pessoal, tranquilo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou ensinar vocês a como adicionar efeitos sonoros no seu vídeo pelo celular. E para isso a gente vai utilizar o aplicativo do CapCut. Não é só o CapCut que faz isso, mas o CapCut ele tem uma variedade aí muito maior de efeitos sonoros do que os outros aplicativos aí demais, tá? Como que a gente vai fazer isso? A gente vai abrir o CapCut. Abrindo aqui, a gente vai estar clicando em novo vídeo e a gente vai selecionar o vídeo que a gente quer editar aí, colocar os efeitos sonoros e tal. Então vamos supor que seja esse vídeo aqui, ó, tá? Eu vou estar clicando em adicionar. Eu vou só baixar o volume do vídeo original, só para não ficar em conflito aqui, né? Feito isso, pessoal, para a gente adicionar efeitos sonoros no vídeo é muito simples. Tá vendo aquela linha branca bem no meio ali embaixo? Então, você vai ajustar ela na posição do vídeo que você quer que aconteça esse efeito sonoro. Então, por exemplo, vamos supor que aos 2 segundos eu quero um efeito sonoro. Você coloca ela aqui, ó, nos 2 segundos. E aí, você vai clicar ali, ó, em áudio, lá embaixo. E aí, efeitos sonoros, onde tem uma estrelinha ali, ó. Clique em cima e aqui você pode escolher o tipo de efeitos sonoros, tá? Então, tem vários aqui, ó. Se não for nenhum desses, é óbvio que você pode selecionar por categoria. Olha quanta categoria tem aqui, ó. Ou também você pode pesquisar um som específico. Por exemplo, pássaro. Vou pesquisar. E aqui vai ter vários sons de pássaro, como vocês podem ver, ó. Beleza? Aí quando você escolher o teu, você clica ali no botão azul em mais. E ele vai ser adicionado aqui, ó, tá? Então, ó, se eu der um play, se você quiser ele até só um certo ponto, é só você cortar ele, ó. Você pode dividir ele e remover a outra parte, para deixar só uma pequena parte ali, beleza? Quando você terminar de editar o teu vídeo, é só você clicar no botão azul lá em cima para exportar, mas antes de exportar é importante que você escolha uma qualidade boa aqui, antes de você salvar o vídeo na sua galeria em qualquer qualidade aí, beleza? Então é isso, tamo junto, muito obrigado e até a próxima. Fui!